muito bacana. Foi o primeiro dia do projeto e foi um sucesso. E ó, nesse sábado tem muito mais com transmissão ao vivo, direto do Patos Shopping. Se você tá em Patos, aproveita, vai no Patos Shopping que é de graça. Festa na Roça vai invadir a sua TV com muita música, com dança, com brincadeiras, matérias especiais e tudo de bom que o São João tem. Tudo de graça. Tá esperando o quê, hein? A partir do meio-dia, quem já tá em Patos, corre pro Patos Shopping pra curtir a festa que é totalmente gratuita no comando dos nossos queridos Rubem Júnior e Ingrid Feijó, além do renomado humorista Tatu. Alegria e animação não vão faltar, com certeza. Mas olha, não existe São João sem aquele arrastapé bom, né? Então, ó, Pinto do Acordeon, Henry Freitas, Sara Kimberly e Felipe Meira. Todo mundo vai dançar, não é? Você não vai perder essa, hein? É nesse sábado, dia 15, a partir do meio-dia, direto do Patos Shopping. Festa na Roça. Oferecimento Brahma. Um brinde ao que realmente importa. Brilux. Nesse São João, simplifica. Tá limpo. É Brilux. Nagem. A sua loja de tecnologia sempre perto de você. Armazém Paraíba. Forró fiado só no Armazém Paraíba. Uninassal. O jeito mais inteligente de vencer. Na maior festa do mundo, espalhe a alegria pelo ar com Matuta. Ah, hoje à noite tem filme do Jack Chan.